restrições impostas pela pandemia, a Fundação de Articulação e Desenvolvimento de Políticas Públicas para as Pessoas com Deficiência e Altas Habilidades no Rio Grande do Sul, a FADERS, o Conselho Estadual, conselhos municipais, prefeituras e dezenas de entidades apostaram na internet. E não são poucas as atividades previstas na programação. Quem destaca é o presidente da FADERS. Nós trabalhamos também essa questão como lema e tema da nossa campanha desse ano. O distanciamento que aproxima com acessibilidade e inclusão. Que distanciamento é esse? De que forma as pessoas estão encarando esse momento? E de que forma a gente pode auxiliar, mesmo à distância, dentro das nossas plataformas, mas fazer a semana da pessoa com deficiência, tentar aproximar ao máximo. Ontem à noite, a discussão sobre os impactos da Covid-19 no esporte paralímpico foi destaque em um bate-papo aberto que contou com representantes ligados ao Comitê Paralímpico Brasileiro e a atleta Mônica Santos, tetracampeã brasileira de florete e classificada para as Paralimpíadas de Tóquio. E o legal da programação online é que até o que já passou pode ser conferido nas redes das entidades. Exemplos? O Conselho Estadual dos Direitos da Pessoa com Deficiência disponibiliza no Facebook as suas lives, como o debate sobre feminismo e o direito da mulher com deficiência. Até tu entender quantas violências, que não são físicas, né? Tu passou na vida, porque tu não tinha um diagnóstico em mãos, tu era diferente em vários aspectos. Que às vezes não se encaixavam no conceito de feminina. O grupo Cataventos, Ação de Integração Social e Cultural, participa da semana com Histórias em Casa, pelo canal do YouTube. No site da Prana Filmes, a gente faz um cadastro e recebe os links para assistir a 3 filmes acessíveis, com opções de legendas descritivas, audiodescrição e também Libras. A programação ainda tem debates ao vivo e online nesta sexta-feira e pode ser conferida direto no site da FADERS. Chega lá!